Namastê, eu sou Gislaine Pag, professora de yoga. Estamos aqui para mais uma aula do projeto Yoga para Todos do Sesc Termas Presidente Prudente. E hoje o nosso tema é acomodação e relaxamento da coluna lombar. Iniciaremos em pé. Para começar, observe se seus pés estão na largura dos seus quadris. Retire os dedos dos pés e recoloque. Feche os seus olhos e faça uma respiração profunda. Observe se seus dois pés estão tocando no chão com a mesma força, ou se algum deles pisa com mais força. Vamos ajustando, acomodando. Faça um balancinho para frente e para trás, bem suave, percebendo a distribuição do corpo, ora nos dedinhos, ora nos calcanhares. E agora para um lado e para o outro, sentindo o peso nas bordas externas e internas do seu pé. E harmonize e equilibre. Afrouxe os joelhos, contrai os glúteos encaixando o quadril. Inspire, crescendo a coluna, expandindo o tórax. Solte o ar, relaxando os ombros. Afaste das suas mãos, encara a lateral do corpo. Suavize o seu rosto. Desencoste os dentes, relaxe as sobrancelhas, sinta as pálpebras tocando os olhos, perceba o alto da cabeça tocando o céu. Imagine como se alguém puxasse o alto da sua cabeça, sua coluna retinha, o queixo está rente com o chão, alinhado, e ao mesmo tempo seu corpo relaxa. Respire profundo, perceba a parte da frente do seu corpo, escaneando, observando, compare com a parte de trás do seu corpo. Perceba se há também diferenças na temperatura. Vá harmonizando tudo isso através da sua respiração, cada vez mais tranquila. Tadasana, postura da montanha. Vá abrindo seus olhos, buscando um ponto à frente. Vamos agora fazer Prasarita Padottanasana. Para isso, você vai afastar as suas pernas numa largura que seja confortável para você. Coloque as mãos na sua cintura, observe o alinhamento dos seus pés. Inspire, aproximando os cotovelos lá atrás, cabeça do alto. Soltando o ar, vem levando o seu tronco lá na frente. Segure os seus calcanhares, solte bem a sua coluna, relaxe a cabeça. A cada respiração, a intenção é que o topo da cabeça vá mais de encontro ao chão. Se preferir, afrouxar um pouco os joelhos para não sentir dores na região posterior da coxa, pode afrouxar um pouquinho. E aqui você permanece respirando profundo, com a intenção de alcançar espaço entre as vértebras, soltando bem a coluna. Você pode entrelaçar os seus dedos, as mãos lá atrás, esticar os seus braços, deixar que a própria gravidade alongue. Solte as mãos agora, coloque as mãos no chão. E vai flexionando os joelhos e aproximando os pés para se sentar na posição de cócoras, mantendo a sola dos pés totalmente apoiado no chão. Para isso, você faz o ajuste necessário. E essa postura no yoga é conhecida como Malasana, postura da rã. Aproxime as palmas das mãos, afaste um pouco os seus joelhos com os cotovelos, mas eles permanecem no alinhamento dos seus pés. Inspire, cresça com a coluna, soltando o ar, relaxa os seus ombros, observe se o peito permanece aberto, expandido. Inspirando, cresça, solta o ar, relaxa. Sinta a firmeza das suas pernas, o alinhamento da sua coluna. Abra os olhos, coloque as mãos no chão, encoste primeiro um joelho e depois o outro. E cresça. Vamos agora fazer a postura do portão, esticando a perna direita para o lado.
Inspirando, você eleva o braço direito, solta no ar, encosta a mão esquerda no chão. Cresça a sua coluna, lateralizando como se alguém puxasse a sua mão. E permanece aqui respirando profundo, sentindo o alongamento da lateral direita do corpo. A cabeça não cai, ela permanece alinhada. Respire profundo. Retornando, vamos fazer uma outra variação dessa postura, apoiando na coxa, inspirando, o braço esquerdo eleva. Sinta que você alonga para cima. Não comprima a lateral da sua cintura. Inspirando, retorne, retorne a sua perna. Vamos fazer para o outro lado, estica a perna esquerda. Inspirando, eleva o braço esquerdo, soltando o ar, vai se inclinando, encostando a mão direita no chão. Estica, alonga, como se alguém puxasse sua mão. E aqui permanece, respirando profundo. Sentindo o alongamento da lateral do corpo. Na próxima inspiração, você retorna, empurrando o chão. Encosta a mão na sua perna, eleva o braço direito e cresce a coluna. Inspirando, retorne, flexione o seu joelho. Sente-se sobre os seus calcanhares, permita seu corpo cair de lado, cruze suas pernas. Se ajeite agora no seu tapetinho, esticando as suas pernas lá na frente. Nós vamos fazer Janushirshasana. Essa postura se traduz como cabeça em direção ao joelho, mas a verdadeira intenção dela é que o alto da cabeça se aproxime cada vez mais dos seus pés. E para isso você vai ajudar com os seus braços. Então vamos começar flexionando a perna esquerda, colocando a sola do pé esquerdo na parte interna da coxa. Inspirando, eleve os braços, soltando o ar e flexionando o tronco à frente. Veja onde suas mãos ficam. Respeite os seus limites, soltando o ar, agora sim você permite que a sua coluna se encurve um pouco e relaxe a cabeça. Respire tranquilamente, com a ajuda dos braços, puxe um pouco mais, a cada respiração, sentindo alongamento na posterior da sua coxa e também na coluna lombar. Vai alcançando um pouco mais. Conforme você respira, sente a respiração acontecer no alto das suas costas. Permaneça com o rosto relaxado, sem esforço desnecessário. Apoie o chão, desenrole a sua coluna. Estique agora a perna esquerda, flexione a direita. Sola do pé na parte interna da coxa. Inspirando, eleve os braços, soltando o ar, flexiona o tronco. Veja onde as suas mãos ficam. Soltando o ar, vai relaxando a sua coluna. Cada respiração, alcançando um pouco mais, puxando com a ajuda dos braços, criando espaço entre as vértebras, sentindo a respiração nas costas, o alongamento na lombar, na parte de trás da sua perna. Apoie-se no chão, inspirando, desenrole a coluna e retorne. Agora nós vamos fazer algumas posturas deitados. Para isso você vai apenas desenrolar a coluna devagarzinho, se posicionar no seu tapete. Traga a perna esquerda em direção ao centro do seu corpo, estica a perna direita, o pé direito aponta para cima. Puxa a perna com os seus braços, fazendo uma leve pressão. Respire profundo.
e sinta o toque, a sensação das costas no chão, do lado direito e do lado esquerdo. Respirando, flexione o joelho direito e agora coloque o joelho esquerdo para fora, trazendo a perna esquerda para si com a ajuda da perna direita. Entrelaça os dedos das mãos do seu joelho, Sushirandasana, na postura do buraco da agulha. E vai respirando, se entregando na postura, sentindo a parte externa da coxa alongar, percebendo o contato da lombar no chão. Observe se seu rosto está tranquilo. Retorne devagar. Estique agora a perna esquerda lá no alto. Você pode apoiar com as mãos atrás da coxa ou do joelho ou deixar os braços descansando. Escolha como prefere. Trabalhe um pouco o tornozelo, girando para um lado, 3 vezes. E girando para o outro lado. Os dedinhos dos pés flexionam, aperte e relaxe. Os dedinhos dos pés afastam entre si, estendendo e relaxe. E agora você vai flexionar a perna esquerda sobre a direita. Trazer o seu braço esquerdo para cima, sentindo o apoio do ombro no chão. Arrastar o seu quadril para o lado esquerdo e vamos fazer uma torção. Com a ajuda da mão direita, puxe as suas pernas. Ainda que o seu joelho não toque o chão, o ombro esquerdo permanece tocando. A cabeça voltada para frente, respire profundo. Jatara Parivartasana é uma torção deitada. Perceba as sensações na região do abdômen, na cintura. Vai se soltando cada vez mais. Através da respiração, observe a massagem que é promovida nos seus órgãos internos. Inspirando, você retorna devagarzinho os seus joelhos, realinha o seu quadril, descruza as pernas. Vamos fazer a sequência para o outro lado, trazendo a perna direita de encontro ao abdômen, esticando a perna esquerda, pé esquerdo para o alto. Respire profundo, compare sensações. Sentindo o seu contato com o chão, percebendo a compressão do abdômen. Flexiona o joelho esquerdo, gire o joelho direito para fora e traga as duas pernas em direção ao abdômen, entrelaçando os dedos das mãos em frente ao joelho. Aqui você respira. Sente a coluna bem esparramada no chão. Compara como foi o exercício do outro lado. Se a sua flexibilidade é igual dos dois lados da perna. Da parte externa da sua perna. Apenas fique na observação, sem julgar. Retorne devagar, esticando já a perna direita lá para o alto. Escolhendo se quer entrelaçar as mãos ou não. Trabalhando a articulação do tornozelo, girando 3 vezes para um lado e 3 vezes para o outro. Flexione os dedinhos dos pés e relaxe. Estenda, afaste os dedinhos um do outro e relaxe. E cruze agora a perna direita sobre a esquerda. Levante o braço direito, sentindo o contato do ombro com o chão. Você vai arrastar um pouco o seu quadril para o lado direito, para compensar a sua coluna. E levar as suas pernas para o lado esquerdo com a ajuda da sua mão.
cabeça continua olhando para cima. A cada respiração, se entregando um pouco mais. Lembre de não desencostar o ombro direito, mesmo que os joelhos não toquem o chão. Observe a cintura, o abdômen. Cada respiração, você se sente mais entregue, mais leve. Devagar as suas pernas, alinhe o seu quadril, braços ao longo do corpo. Vamos fazer uma variação de uma postura invertida que se chama Ardalasana. Estique as pernas lá no alto e observe a sensação na parte baixa das suas costas. Como mudou? Como está o contato agora? A pressão exercida pelo peso das pernas. Essa é uma postura de inversão que é segura para todos e promove os benefícios semelhantes. Ajuda a circulação venosa, é restaurativa. Para intensificar, vamos chacoalhar um pouquinho as pernas. Vai parando devagar. E agora flexiona os seus joelhos. Vamos fazer a Padmasana. Você segura as duas pernas em direção ao abdômen e eleva sua cabeça. Sente que partes da coluna tocam no chão. Trava um pouco mais as suas pernas. Sinta a compressão no abdômen. Mantenha o rosto suave. Na próxima expiração, retorna devagar. Percebe como está a sensação das suas costas. E traga agora as pernas cruzadas. Apoie as mãos nos joelhos. Faça um balancinho para um lado e para o outro. Percebendo a massagem acontecer lá nas costas. O próprio peso do seu corpo. E vai parando, descruzando as pernas. Continue com as mãos apoiadas sobre os joelhos. E faça círculos. Círculos grandes com os joelhos para um lado. Sentindo a massagem, a compressão. Percebendo muito bem a sua lombar. Vai girando na outra direção agora, esses círculos. E pare devagarzinho. Apoie os pés no chão. Vamos fazer uma postura para uma prática respiratória. Para melhorar também o posicionamento da nossa coluna, cruze as suas pernas e apoie cada mão nos ombros contrários, de forma que suas cabeças vão relaxar sobre os seus braços. Se for muito desconfortável por algum motivo, por alguma questão sua, você pode apoiar a cabeça sobre as suas mãos entrelaçadas. Do contrário, apoie abaixo de cada um dos ombros. Assim você expande melhor o seu tórax e percebe melhor a região do abdômen. Perceba seu rosto bem relaxado. Comece a observar os movimentos respiratórios acontecendo no seu abdômen. Quando você inspira, ele se expande, cresce, sobe. Quando solta o ar, ele comprime, retrai, diminui. E vamos fazer uma prática de conquistar uma exalação maior, ou seja, soltar o ar no longo do tempo. Vamos chegar a inspirar 4 tempos e soltar em 8 tempos. Vamos aumentando progressivamente a saída do ar. Inala. 1, 2, 3. Exala o ar.
dois, três. Inala, um, dois, três. Exala, um, dois, três, quatro. Inala, um, dois, três. Exala, um, dois, três, quatro, cinco. Inala, um, dois, três. Exala, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Inala, um, dois, três, quatro. Exala, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Inala, um, dois, três, quatro. Exala, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Continue assim, inspirando, soltando o ar no dobro do tempo, no seu ritmo. Repita mais algumas vezes. Quando você terminar a sua última expiração, pare de controlar, apenas observe, eleve um pouco a sua cabeça, descruzando os braços, colocando ao longo do corpo. Se você preferir, você pode apoiar travesseiros abaixo dos seus joelhos, para perceber sua lombar bem escaldada no chão, se ela ainda não estiver totalmente relaxada. Ou você pode esticar as suas pernas para o relaxamento. Abaixe bem os seus ombros, criando espaço entre os ombros e as orelhas. Deixe os pés caírem lateralmente, as palmas das mãos para cima. Inspire profundo. Entreabre um pouco seus lábios, relaxando dentes e língua, relaxando os olhos e pálpebras, sobrancelhas, inspirando e expirando, relaxa a testa, couro cabeludo. Perceba a parte de trás da cabeça, o contato com o chão e solte, relaxe muito bem. Relaxa o ombro direito, cotovelo, punho, mão direita. Relaxe o ombro esquerdo, cotovelo, punho, mão esquerda. Inspirou, expirou, relaxando as escápulas, percebendo a lombar, os glúteos. Relaxa a parte de trás das coxas e dos joelhos. Sinta as panturrilhas bem esparramadas no chão. Percebe o contato do calcanhar. Relaxa a sola dos pés, os dedos dos pés, os tornozelos. Solte muito bem o peso das suas pernas, as coxas. Perceba a sua virilha, o quadril, o abdômen. Relaxa o centro do seu peito. Sinta todo o seu corpo relaxado, entregue. Leve e solto. Shavasana é a postura do cadáver. Buscamos atingir a tranquilidade da mente através da imobilidade do corpo. E vai relaxando cada vez mais. Você pode escolher continuar observando a sua respiração, apenas observando acontecer, sentindo o seu corpo. Quando estiver pronto e decidir finalizar o seu relaxamento, você vai flexionar os seus joelhos, devagar, se virar de lado, empurrar o chão, desenrolando a sua coluna.
Eu agradeço a sua participação nessa aula. Espero que você esteja se sentindo muito bem. E eu aguardo você para o nosso próximo encontro. Namastê!